Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui para vocês como fazer o cancelamento aí de um pedido que não foi entregue através do aplicativo da Amazon. Bom, para isso a gente vai abrir o aplicativo da Amazon. Então eu vou clicar aqui em cima do aplicativo e agora a gente vai acessar os nossos pedidos aqui através das configurações aqui embaixo, tá? Então você vai clicar aqui em seus pedidos. Eu havia feito um pedido aqui de um produto, ele não foi entregue para mim. Então, ele é esse primeiro produto aqui. Lembrando que você pode aplicar o filtro ali em cima, caso vocês queiram, tá? Então, eu vou clicar aqui em cima. E olha só, aqui basicamente ele me deu algumas opções, tá? Então, devolver ou substituir o item, avaliar aqui também. Eu vou clicar em devolver ou substituir o item. Aqui ele está mostrando que esse produto não é elegível para devoluções, tudo bem. Você pode voltar aqui e aplicar um filtro, tá? Então aqui eu vou pegar 2023, pedidos ali. Vou tentar aplicar esse filtro para ver se ele muda ali o status para mim, tá bom? Ó, clicou aqui, ele já traz aqui para mim, ó, não pode ser entregue e já trouxe aqui problema com o pedido. Sim, eu vou clicar em cima, já que eles não conseguiram fazer a entrega para mim. E aqui você vai ter várias opções, tá? E aí você tem aqui, ó, uma entrega, um pedido ou uma devolução. Aí você tem aqui, por exemplo, pagamentos e cobrança, conta, endereço, segurança e privacidade aqui também. Então você tem várias opções, tá? Para solicitar ajuda aqui. No nosso caso, a gente vai selecionar a primeira opção. Então eu vou selecionar aqui a primeira opção para a gente tentar fazer essa devolução. Agora eu vou selecionar aqui o produto, tá? Na verdade, não é nenhuma devolução, porque eu não cheguei a receber o produto, tá bom? Então, se você estiver passando por esse mesmo problema, você vai fazer esse mesmo processo. Então, ali eu coloquei o problema, agora a gente vai colocar os detalhes aqui, tá? Então, aqui, por exemplo, você vai colocar qual que é o tipo de problema. Então, não recebi, atualizar o pedido, recebi o item errado, iniciar uma devolução. Aqui você pode colocar também, encontrei um preço melhor, tudo mais, tá? Nosso caso aqui eu não recebi o produto, então vou marcar. E aqui você coloca, estou tendo problema com a entrega, pacote apareceu como entregue, mas não recebi, o envio está atrasado ou falta itens ou peça. Nosso caso aqui eu vou colocar aqui problema na entrega, ok. Feito isso aqui, a gente vai colocar aqui, ó, solicitar o reembolso da garantia, clicou aqui em cima. Feito esse processo, ele já vai estar enviando ali para o pessoal, tá? Vamos confirmar aqui novamente, eu vou clicar de novo, só para a gente confirmar, clico aqui. Agora eu vou selecionar aqui novamente, ó, problemas na entrega. Ou aqui, ó, pacote, como entregue, mas não recebi. Nosso caso aqui, ó, posso colocar aqui também, o envio está atrasado, ele vai colocar a gente naquela outra telinha. E aí ele coloca, lamentamos que o envio esteja atrasado, o clima do trânsito e os fatores podem causar atraso e tudo mais. E aqui embaixo você vai ter algumas opções, tá? Então você pode rastrear o pacote, pode entrar em contato com o vendedor ou solicitar o reembolso de garantia de A a Z. No nosso caso é esse reembolso aqui mesmo, tá? Eu vou clicar lá de novo e agora a gente vai aguardar o processo, tá? Eu acredito que possa ser que demore de 1 a 2 dias, tá? Eu vou aguardar esse processo. Caso não resolva, eu vou estar entrando em contato com o suporte do pessoal da Amazon para solicitar o reembolso através do suporte, tá bom? Então vocês podem fazer esse mesmo processo aí também, beleza? Espero que o vídeo tenha ajudado. Tamo junto, aquele abraço e até o próximo vídeo.